Estudo Bíblico 5. Fé, arrependimento e confissão. Certo dia, um sacerdote cristão visitou um hospital psiquiátrico na Inglaterra. Enquanto andava pelos corredores e aposentos, observando o lamentável desequilíbrio mental de seus pacientes, ouviu do diretor da instituição que o acompanhava: "Ah, se metade dessas pessoas pudesse crer no perdão, elas poderiam ser mandadas de volta para casa." De fato, muitos males emocionais, espirituais e até físicos têm origem no sentimento de culpa. O pecado tem ação devastadora na vida de qualquer pessoa. Como nos livrarmos de suas terríveis consequências? O estudo de hoje apresenta três assuntos de vital importância para o crescimento e amadurecimento cristão: fé, arrependimento e confissão. Em toda a Bíblia encontramos homens e mulheres de grande fé. O Novo Testamento fala mais sobre fé do que sobre qualquer outra virtude, com 483 referências sobre a fé. Foi o próprio Cristo que apontou a fé como única esperança para os aleijados, cegos e quebrantados de espírito. Homem algum pode, por si, desenvolver a fé. O Espírito Santo, que opera na mente humana e a ilumina, produz fé em Deus. A fé é um dom que Deus dá a todos. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Efésios capítulo 2, verso 8. Quando nos convertemos mediante o estudo da Bíblia, passamos a desenvolver confiança em Deus. A fé é importante, pois agrada a Deus e nos justifica. Paulo afirma em Romanos capítulo 5, verso 1: "Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus." Hebreus 11, verso 6 diz: "Sem fé é impossível agradar a Deus, pois é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e é galardoador daqueles que o buscam." A fé nos ajuda a vencer as dificuldades neste mundo, e o resultado de exercer a fé será a nossa salvação. Romanos 10, verso 17, afirma que a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Quanto mais lemos, ouvimos e falamos sobre sua palavra, mais grandiosa será a nossa fé. Lucas registra as seguintes palavras de Jesus: "Não vim chamar justos, e sim pecadores ao arrependimento." O apóstolo Pedro exortou seus ouvintes: "Arrependei-vos, pois, e convertei-vos para serem cancelados os vossos pecados." O verdadeiro arrependimento implica tristeza pelo pecado e afastamento dele. Conforme o significado da palavra grega metanoia, o arrependimento envolve uma mudança básica da mente, da compreensão e da atitude para com Deus, conosco e com o nosso semelhante.
O verdadeiro arrependimento, portanto, leva à conversão e ao abandono da velha vida de pecado, de que resulta em uma nova maneira de viver. Achegando-nos a Cristo em sincero arrependimento, somos movidos pelo Espírito Santo a reconhecer e confessar nossos pecados e culpa. Não podemos ser redimidos enquanto estivermos procurando justificativas para nossa obstinação e negando nossos pecados. O sábio Salomão declara: o que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. Provérbios 28, verso 13. Quando vamos a Deus e contemplamos os seus atributos, a sua bondade nos leva ao arrependimento. Ao confessarmos os nossos pecados e ao estendermos as mãos para aceitar a Jesus Cristo como nosso único Salvador e Senhor, somos confrontados com uma das promessas mais tranquilizadoras da Bíblia. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. O Senhor não requer que façamos alguma coisa penosa para alcançarmos perdão. Não precisamos fazer longas e exaustivas peregrinações ou praticar dolorosas penitências para remover nossas transgressões. Davi, após cometer um pecado, orou: confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri, dizia eu. Confessarei ao Senhor as minhas transgressões e tu perdoaste a maldade do meu pecado. Salmo 32, verso 5. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Salmo 51, verso 1. Hoje o Senhor Deus nos diz: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Deixe o perverso o seu caminho, o iníquo os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele. E volte-se para o nosso Deus, porque é grandioso em perdoar. Buscai ao Senhor, pois ele lançará os nossos pecados nas profundezas do mar. Os anjos cantam e festejam a confissão de um pecador. Assim vos digo que há alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Lucas, capítulo 15, verso 10. Continue ouvindo a voz de Deus. Assim poderemos experimentar o arrependimento e a confissão e desenvolvermos a cada dia uma fé que agrada a Deus.